E salve, salve, rapaziada, tô iniciando aqui pra vocês mais um videozão aqui no Brasil, Tuning aqui, mostrando pra vocês a atualização que saiu do jogo aí, mano, ontem, beleza, mano? Essa atualizaçãozinha aí, com missão de caminhão, mano, tava louco pra essa missão aí, rapaziada, pra essa atualização, né, mano, que é sistema de missão, mano, ia fazer um tempinho que eu tava sem fazer vídeo aqui no jogo aqui. Vamos fazer vídeo agora, que agora tem muita coisa top pra mostrar pra vocês, mano. Tem primeira pessoa, mano, olha a feita, eles mudaram o Fusca e a Kombi. Tem coisa muito top aqui, mano, vou mostrar pra vocês aqui, ó, logo no lobby aqui, ó, o Fusquinha, mano, ó. Dá uma olhada nesse Fusquinha, ó, olha que Fusquinha top, mano, ó. Fusquinha top, mano. Botar uma skinzinha aqui nele, aqui, pá. Muito chave. Fizeram um body kit aqui no Fusquinha. Ficou muito chave, mano. Olha só. Também tá com boss aqui também. Eles deram uma mexida também aí, ó. Ficou diferenciada. Vamos agora dar um rolezinho aqui com caminhão, né, rapaziada? Na verdade, mano, eu vou pegar o Fusca aqui mesmo, aqui, ó. Vamos pegar esse Fusquinha. Vamos dar um rolezinho por aí, rapaziada. E vamos tentar pegar já a missão de caminhão aí que tá pelo mapa, mano. Não tá naquele caminhão, sabe aquele caminhão que tem lá? Não está, a missão não tá nele, tá ligado? Acho que tá em outro caminhão ou no outro mapa, entendeu? Então bora procurar esse local aí, né? Pra gente pegar a missão do caminhão aí, né? Fazer uma viagem massa com o caminhão, ó. Já me entramos aqui, ó. Fizeram várias melhorias também, ó. Olha só que top. Agora tem que procurar onde fica o local pra pegar o caminhão, rapaziada. Onde é que fica aqui, hein? Missões. Tá, meu parceiro, onde é que tem missões aqui no mapa aqui? Só tem uma bem aqui na nossa frente aqui, mano, ó. E, rapaziada, eu não tô achando essa missão do caminhão, hein? Ah, tá aqui no nosso lado aqui, ó. Onde é que tá aqui, ó? Deixa eu pegar uma... Ah, meu irmão, agora é pra abrir aqui, ó. Vamos entrar aí de Fusquinha aqui, ó. Dá um liga na empresa, rapaziada. Que empresa-chave, ó. Parar o Fuscão aqui, beleza? Parei o Fuscão. Como eu vou pegar o trampo agora? Rapaz, eu vi ali que parece que tem que pegar anúncio. Vê anúncio, mano. Se tiver com. Ih, mano. Como é que eu assisti o anúncio agora, velho? Que a internet tá desligada, meu parceiro. Aí lasca com nós, hein, mano. Vamos ter que ir lá, desligar a internet. Já volto com vocês aí, hein. Rapaziada, mano. Já viu o anúncio aqui, ó. Já peguei a primeira missão. Agora tem que entrar no caminhão aqui, ó. Pera aí, pera aí. Opa, aqui, ó. Primeiro leve aqui. Vou pegar a primeira missãozinha aqui, ó. Nós tem 300 segundos pra fazer essa bagaça aí, né? Eu acho que é pegar carreta, não sei. Siga o GPS até a carreta. Vamos lá, rapaziada, ó. É, mano, o jogo tá dando umas travadinhas, hein? Não era assim? Tem até pra pensar, para. Eu liga pra primeira pessoa do caminhão. Sai da frente, meu irmão. Deixa eu passar. É o cubão. Onde é que tá a carreta, mano? A carreta tá. Meu Deus, onde é que tá a carreta aqui, meu Deus? Cadê a carreta, velho? Mano, a carreta não deve estar aqui, não. Não é possível. Aqui no lado aqui, velho, tô moscando. Botar aqui o caminhão aqui da carreta aqui, ó. Até que é de boa, mano. Achei que ficaria mais tenso. Ah, agora o jogo tá top, rapaziada. O jogo tá totalmente completo agora, ó. Aí, pegamos a carretinha agora. A carreta, né? Vamos fazer essa entreguinha aí de caminhão aqui, ó. E aí, meu parceiro, tu vai sair ficar andando no meio da faixa. Eu vou ficar... Vai escolher teu lado, meu parceiro. O cara quer andar no meio da faixa, mano. Tiração, ele quer buzinar ainda. Decide aí, fião. Tá maluco? Olha o turbão. Vou ligar o nitro. Sério? Top demais, rapaz. Essa primeira pessoa aqui tá da hora, mano. Só se deixar mais um pouquinho pro canto aqui, vai ficar melhor ainda, velho. Mas tá top, ó. Olha aqui o caminhão aqui, ó. Parei. Aí, fizemos a primeira entrega aqui. Vamos lá. Voltar agora, né? Ah, já carregou. Que top, rapaziada. Acho que nós já vai voltar pra lá, mano. Por outro canto, ó. Aí, rapaziada, carregou, mano. Onde é que nós for parar? Rapaz, esse cara parece que meteram o pé na nossa bunda, mano. Cadê nosso carro? Será que tá aqui ainda? É, meu patrão, acho que não tá aqui não, hein, velho. Meu amigo, eu vou pegar esse caminhão aqui. Não, pera aí, acho que ele tá bem ali, ó. Acho que é ele ali, né? Vamos pegar esse caminhão aqui rapidão. Pra tirar a thumb, né, rapaziada? Como nós é vida louca, é isso. Vamos lá pegar o caminhão lá. Não, melhor. É, vamos deixar o carro lá, né? Vamos pegar o caminhão aqui, velho. Que eu vou tirar a thumbzinha ali, monstro ali, né? Bora ali, bora ali, bora ali. Vamos escolher aqui o nível 2. Entrar no caminhão. Siga o GPS até a carreta, engate a carreta. Mano, eu vou. Mano, essa câmera primeira pessoa tá muito top, velho. Olha só. Ó, cubão.
Esquece, velho. Botar aqui na câmera de terceira pessoa que fica melhor pra vocês que estão assistindo aí, velho. Onde é que tá a carreta? Tá bem aqui, ó. Olha só, mano, tem várias carretas diferentes aqui. Deixa eu engatar esse carro aqui, mano. Ô, o jogo tá bem completo, rapaz. O jogo tá ficando completo aí, né, mano? Parece que logo também vai vir uma missãozinha também, né? De ambulância também aí, né? Vai ser top, hein, mano. Então o jogo tá investindo aqui no jogão. Tá ficando brabo o jogo, hein? Vai bater na minha carga aí não, maluco. Olha só que top, mano. Essa carguinha, mano, esse conjunto, olha só. Muito lindo, mano. Vamos. Nós tem praticamente uns 5 minutos aí pra fazer entreguinha aqui, ó. Só que eu não vou fazer entrega, meu irmão. Vou parar bem ali do meu lado do meu carro ali pra nós tirar uma fotinha, né, mano? Postar no Instagram, né, mano? Ih, meu irmão, vou dar uma resenha aqui, ó. Aí, deu uma resenha aqui, pá. Será que tá bom aqui pra tirar uma fotinha, mano? Vou tirar uma fotinha aqui, já volto com vocês, hein? É, galera, tinha fotinha lá também aqui, mas agora vamos meter marcha ali pra entregar logo esse negócio aí, né? Acho que é pra lá, né, velho? Vamos. Nossa, tem um pouquinho de tempo ali, eu acho que dá, hein? Vamos entregar esse rapidão. Se o caminhão favorecer nós aqui, né? Isso é bom, né, meu patrão? Seguro, vamos meter marcha. Liga o turbão na criança, filho. Liga o nitro. Vamos entregar isso aqui rapidão. Ih, meu irmão, não deu pra pegar o negócio, não. Vai ter que entrar no como? Na curva. Seguro, filho. Vai, caminhão. Caminhão lerdinho aí, velho. Bora, fião. Mete marcha aí pra nós dar tempo de entregar essa entreguinha. Eu acho que vai dar, hein? Aqui, ó. Vamos entregar aqui. Já chegamos a tempo, hein? Achei que nem ia dar. Sai daí, ô fião. Igual o cara desse carro aqui na frente, que atenção, só pode, velho. Os trem desse tem base, não, velho. Você é louco. É, rapaziada, fiz mais uma entreguinha aí, mano. Fechou uma entreguinha já. Mais duas entreguinhas feitas aí, né? Agora temos dois sistemas de trabalho aí, né? Quer dizer, nós temos três, né? Porque tem o sistema da polícia ainda, né? O da pizzaria e agora do caminhão, né, mano? Muito top o sistema de trabalho aí, né? Vamos entrar aqui no Fusquinha agora, né? Já cansei de dirigir. Vamos dar um rolê nesse Fusca aqui, mano. Fusca é novidade aí, ó, pra nós. Olha só como é que tá. Dá uma pisão nele aqui. Ó, o roncozão do brabo. Olha só. O roncozão tá bala demais, olha só. E tá andando bem, hein? Tá mal não, hein? Esse combo aqui é fechado demais, velho. Isso é louco. Olha o Fusquinha, filho, batendo os então. Tá pego, 270, velho. Fusquinha é top demais, meu parceiro. Fusquinha tá andando, hein? Nem é pouco não, só. Fusquinha tá andando muito, hein? Ó o pisão. Rapaz, escovão aqui, o copo que neguinho se lasca, olha só. Bora, Fifo, vai, anda. Cê é louco, mano, a Fusquinha tá com... Fusquinha tá naquele jeito, filho, naquele pique. A polícia agora vai me atrás também. Agora ferrou pro Fusca, hein? Cê é louco, vai. Rapaz, quase nós foi direto pro muro, hein, meu parceiro. É, rapaziada, mas acho que eu vou deixar esse vídeo por aqui, né, mano. Vídeo na atualização do Brasil, tu ninguém, né. Atualiza o seu jogo aí, né. E pra você que não tem um jogo também, instala aí pra jogar também, que tá doido demais, beleza, rapaziada. Então, finalizar esse vídeo por aqui, né. Espero que vocês gostaram do vídeo. Então, se você gostou, vão deixando o likezão, se inscrevendo no canal e ativando o sininho pra não perder nenhum vídeo. Tamo junto, rapaziada. Só agradeço mais pessoal aí, seu comentário, a inscrição. Valeu, é nóis e fui. So tell me what you want, tell me how you want it, tell me all the reasons that you're running.